A Câmara Municipal de Porteiras hoje entregou três títulos de moção de congratulação. Um deles ao especial aqui, Ronaldo Angelim. Ronaldo, mais uma vez em Porteiras, como é que é receber mais um reconhecimento do seu trabalho, do seu amor pela terra aqui na Câmara hoje? Ah, primeiro feliz, né, com esse reconhecimento, né, na cidade está nos dando aqui mais uma placa, né, como cidadão porteirense. Só tenho que agradecer aqui os vereadores, meu amigo Chico Dias, o Paparazzi, que está aqui presente também, que foi um dos homenageados. Chico também, né? Agradecer a presidenta, né, por estar fazendo isso enquanto a gente está em vida, que não adianta depois que você morrer você estar fazendo homenagem. Então, só tenho que agradecer os porteirenses, dizer que estou muito feliz em estar aqui e estar recebendo esse prêmio. Então, muito obrigado, e o que a cidade precisar de mim, a gente vai estar à disposição sempre, até porque faço questão de dizer que sou de Porteiras, minha família toda é de Porteiras e que fomos todos criados aqui. Obrigado, Porteira, pelo carinho com a minha pessoa. Recebendo um título especial aqui hoje na nossa terra, o paparazzo Gabriel Reis, que entende tudo de Flamengo e que divulga isso para o Brasil inteiro. Gabriel, como é que é vir aqui, mais de 3 mil quilômetros distante da sua terra, e ver que tem vários flamenguistas que também aqui lhe acompanham, levar o esporte a um país continental como o Brasil e chegar aqui em Porteiras hoje e ser tão bem agraciado dessa maneira? Emocionante, cara. Primeiramente, até ser trazido pelo Ronaldo Angelim, pelo Chico, né, que é o cara que ajudou ele a ir pro futebol, a treinar. É, o Chico de Isa, que me trouxe. Mas ser trazido pelo Ronaldo Angelim, que é um grande ídolo do Flamengo, meu ídolo, e ser homenageado na terra dele, isso aí não tem preço, cara. O carinho que eu recebi dos nordestinos, você provar que o Flamengo não é, a torcida do Flamengo não é terceirizada, a torcida do Flamengo é, o cara é Flamengo em qualquer lugar do Brasil, do mundo, e aí você chega aqui, você vê mesmo que o cara é fanático pelo Flamengo, que acompanha o canal Paparazzo Rubro Negro, isso aí... Eu estou emocionado de receber o meu primeiro prêmio numa cidade do Nordeste. Muito obrigado a Porteiras, muito obrigado a todos que me homenagearam aqui no Nordeste, principalmente nessa cidade aqui, onde o meu grande ídolo, Ronaldo Angelim. Um dos cidadãos que esteve aqui hoje recebendo a moção de congratulação, expedida aqui pela Câmara Municipal, o nosso Chico de Isa, doutor Irandi aqui de Porteiras, que tem hoje a honra de receber mais um título aqui na Câmara. Não é isso, Chico? Obrigado a vocês que fazem a comunicação aqui no município. É uma oportunidade de externar o meu pensamento, a minha vontade de que Porteira cresça. Sabe, Adilson, eu tenho vontade, tenho um sonho de que Porteira chegue a patamares maiores. Eu quero aqui agradecer à presidenta, ao esposo dela, ex-vereador, Jossel, que foi... acolheu de braços abertos, sem nenhuma rejeição a esse evento. Eles foram, me apoiaram de todas as maneiras possíveis. Corrinha, muito obrigado e obrigado ao Jossel.